Aprender a ler e a escrever está transformando a realidade de centenas de jovens e adultos no Piauí, que deixaram de ser analfabetos. São pessoas de 15 anos ou mais que perderam a idade certa para se inserir no processo educacional, mas estão construindo um novo e belo começo. Elisa Dona Antônia Silvaldeci. Três dos quase 30 alunos atendidos pelo programa Brasil Alfabetizado nessa escola municipal da Cerâmica Sil, zona rural de Teresina. Seu Valdeci passou mais de 30 anos sem frequentar uma sala de aula. Mal sabia escrever o nome. Agora a situação é diferente. Arroz, pão, queijo, arroz. Não tinha como estudar, era pobre demais, meus pais, era sempre de eu ir trabalhar para ajudar meu pai e meus filhos, e aí foi o jeito de eu parar o estudo, que eu agora vou concluir meus estudos. Minha felicidade agora, dos meus 50 anos que eu entrei para cá, é só felicidade, é outra vida. Para a professora, o sentimento é de gratidão por conseguir mudar um pouco a vida desses alunos. Isso para mim tem sido muito gratificante, eu estou muito feliz, agradeço esse programa, né, que está dando oportunidade para as pessoas do meu bairro, que eu também moro aqui, na Cerâmica Sil, e eu estou muito feliz porque está abrindo novos horizontes para eles. Segundo a Pesquisa Nacional por Amostra de Domicílio, divulgada pelo IBGE, o Estado conseguiu reduzir em 0,6% os índices de analfabetismo das pessoas de 15 anos ou mais, entre 2016 e 2017. O índice de analfabetismo hoje diminuiu em 2014, estava em 20,2. Hoje estamos com 16,6. Então, 4 pontos é muito, é muito positivo. É uma grande vitória esses 4 pontos. Como eu disse, que não é fácil. É, proporcionalmente falando, é o Estado que mais alfabetizou nesses últimos tempos. Um ponto importante na alfabetização de adultos é o apoio da família. Aqui nessa sala a gente tem um exemplo disso. O Edinaldo tem 9 anos, ele é filho da Dona Antônia. Estuda no 4º ano do ensino fundamental e sempre que pode, ajuda a mãe. Inclusive, dentro da própria sala de aula. Edinaldo ajuda a mãe a soletrar as sílabas mais difíceis. Sa, sa. Sa. Deu. Do. Sa, do. Sa, do. Um filho feliz com as conquistas alcançadas pela mãe. Tá, já aprendendo a ler, já sabe escrever o nome dela. Isso te deixa feliz? Sim. Ajuda demais. Eu tô mais interessada assim de aprender mais a ler mesmo, pra ajudar ele nas tarefas dele.